Os materiais que nós vamos utilizar para fazer este barrado são agulha de crochê 1,5, ela é bem fininha, correspondente à linha que nós vamos utilizar, e a linha é uma linha 100% algodão na cor branca, para destacar o ponto que nós vamos fazer no barrado, e ela é bem fininha. Então, esses são os materiais que nós vamos utilizar para fazer o nosso barrado abacaxi. E o tamanho da toalha onde nós vamos aplicar esse barrado, ela é uma toalha de aproximadamente 43 centímetros, 44 centímetros, na parte de baixo onde vai ser aplicado o barrado. Então, pode ser aplicado tanto para toalhas de rosto, toalha de banho, como para toalhinhas de louça, panos de copa. Você escolhe onde você achar melhor para aplicar. Para iniciarmos o nosso trabalho, nós vamos fazer 109 correntinhas, ou seja, são 106 correntinhas mais 3 para virar. 109 no total. Então, você vai fazer a laçadinha inicial. Você vai fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6... até atingir as 109 correntinhas. Elas vão ficando assim, dessa forma. Feitas as 109 correntinhas, agora você vai fazer o seguinte. Você vai pegar uma laçadinha na agulha, você vai pular 3 correntinhas da base a contar da agulha, e na quarta você vai introduzir a agulha e fazer um ponto alto. Então, você tem aqui 2 pontos altos, aquelas 3 correntinhas que você pulou, mais o ponto alto que você fez agora. Então, você vai pegar a laçadinha novamente, você vai pular 1, 2, 3 correntinhas da base, e na quarta, você vai fazer o ponto V duplo, que são 2 pontos altos, tudo no mesmo ponto de base, 2 correntinhas, e novamente, 2 pontos altos. Então, ele vai ficar assim, dessa forma. Novamente, você vai pegar a laçadinha, pular 1, 2, 3 correntinhas, e na quarta, você vai introduzir a agulha e vai fazer outro ponto V duplo. 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos, sempre no mesmo ponto de base. Ele vai ficando assim, dessa forma. Você vai fazer o ponto V duplo, sempre deixando 3 correntinhas de base de espaço entre cada um, até o final do trabalho. Você vai fazer em toda a carreira que você fez de correntinhas, até chegarmos aqui no final, onde nós também vamos terminar com 2 pontos altos. Então, faça agora até o final da carreira, os pontos V duplos, sem deixar correntinha de espaço em cima, e pulando 3 correntinhas de base para fazer o próximo ponto. Ele vai ficando assim. Depois que você fizer a primeira carreira de ponto V, ela vai ficar assim, dessa forma. Você vai ter 25 pontos V duplos no total e os 2 pontos altos em cada borda. Então, nós estamos terminando aqui a carreira, nós vamos pegar uma laçadinha, pular 3 correntinhas e fazer os 2 pontos altos da borda. Um e o próximo 2. Agora, nós vamos repetir esta carreira. Nós vamos fazer mais uma carreira de ponto V. Então, nós vamos subir 3 correntinhas, nós vamos virar o trabalho, nós vamos fazer o outro ponto alto da borda sobre o ponto alto da base, vamos pegar a laçadinha e sobre cada ponto V de base, bem no meio dele, nós vamos fazer outro ponto V. 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos.
Você vai repetir o ponto V duplo para cada ponto V da base. Próximo ponto V, outro ponto V duplo sobre ele. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, faça agora por toda a carreira. Ele vai ficando assim, dessa forma. Feita a segunda carreira de ponto V, seu trabalho vai ficando assim, dessa forma. Então, agora você vai subir três correntinhas, porque nós sempre vamos ter os pontos altos da borda e outro ponto alto sobre o ponto alto de base. Você vai pegar a laçadinha, você vai fazer um V sobre o ponto V da base, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Agora você vai fazer duas correntinhas de espaço, você vai pegar a laçadinha, você vai pular um ponto V e no próximo V você vai fazer o seguinte: um ponto alto, uma correntinha. São oito pontos altos com uma correntinha de espaço entre cada um. Então, próximo ponto alto, outra correntinha de espaço, um ponto alto, uma correntinha de espaço, outro ponto alto, uma correntinha de espaço, novamente outro ponto alto, uma correntinha de espaço. Nós já temos aqui cinco pontos. Vamos para o sexto ponto alto, uma correntinha de espaço. Sétimo ponto alto, uma correntinha de espaço. E por último, o oitavo ponto alto. Então, nós vamos formar a base do nosso abacaxi, que são os oito pontos altos com uma correntinha de espaço entre cada um. Agora, você vai fazer duas correntes de espaço, pegar a laçada, pular um ponto V da base, e no próximo, você vai fazer o ponto V duplo. Você vai intercalar. Num você faz o ponto V duplo, no outro, quando você pula, você faz a base do abacaxi, para dar espaço para fazer o abacaxi depois. Então, ele vai ficando intercalado dessa forma. Agora, duas correntinhas de espaço, pegamos a laçadinha, pulamos um ponto V duplo, e no próximo, bem no meio, nós fazemos a base para o abacaxi, que são aqueles oito pontos altos com uma correntinha de espaço entre cada um. Então, faça agora até o final da carreira. Seu trabalho ele vai ficando assim, dessa forma. Depois que você terminar a terceira carreira, o seu barradinho vai ficando assim, dessa forma. Então, agora nós vamos terminar a carreira com dois pontos altos. Você estica um pouquinho o ponto alto na hora de fazer, para ele não ficar menor que o ponto V. Então, nós terminamos a terceira carreira. Agora, nós vamos para a quarta. Então, nós vamos subir as três correntinhas, virar o nosso barrado, dessa forma, fazer o outro ponto alto da borda, fazer o nosso ponto V, sempre nós vamos ter aquele ponto V na lateral, as duas correntinhas e novamente os outros dois pontos altos para completar o V duplo. Agora, nós vamos deixar três correntinhas de espaço. Então, nós vamos fazer uma, duas, três. Nós vamos prender com o ponto baixo naquela correntinha que nós fazíamos entre os pontos altos da base do abacaxi. Então, naquela correntinha entre um ponto alto e outro, você vai prender com ponto baixo. Você vai fazer uma, duas, três correntinhas, vai até a próxima correntinha de espaço e prende com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, vamos até o próximo espaço, prendemos com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, vamos para o próximo espaço, prendemos com ponto baixo.
uma, duas, três correntinhas, próximo espaço entre um ponto alto e outro, prende com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, próximo espaço, prendemos com ponto baixo. E por último, as três correntinhas que faltam para prender no último espaço entre um ponto alto e outro. Então, nós vamos formando aqui a base do nosso abacaxi. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 espaços de correntinhas formados. E agora, nós vamos fazer o nosso espaço de correntinhas, que são aquelas três correntes, pegar a laçada, fazer o ponto V sobre ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E você vai repetir o que você fez aqui para este próximo, para essa próxima base de abacaxi. Ou seja, você vai fazer três correntinhas de espaço e você vai já prender aqui no primeiro espaço entre um ponto alto e outro com um ponto baixo. E vai repetir. Três correntinhas, prende no próximo espaço. Então, você vai fazer por toda a carreira essa sequência que nós fizemos aqui e vai ficando assim dessa forma. Terminado aqui a quarta carreira, seu barradinho vai ficando assim, dessa forma. Então, você vai terminar agora a carreira com aqueles dois pontos altos da lateral, como nós terminamos em todas. Você vai subir uma, duas, três correntinhas, virar o trabalho, fazer aquele outro ponto alto da borda e fazer o ponto V duplo aqui na lateral também. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ele vai ficando assim. Só que agora o espaço de correntinhas você vai fazer com quatro correntinhas. Então você vai fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. E você vai prender sobre aqueles espaços de três correntinhas da base. Então você vai prender sobre o primeiro com um ponto baixo. E você vai fazer aquelas três correntinhas de espaço. Vai prender sobre o segundo espaço com um ponto baixo, três correntinhas novamente, prende sobre o próximo espaço com um ponto baixo, três correntinhas novamente, prende sobre o próximo espaço com um ponto baixo, três correntinhas, prende sobre o próximo espaço, três correntinhas novamente, e prende sobre o último espaço de correntinhas da base. O que você vai notar aqui é que você diminuiu um espaço de correntinhas. Ó. Nós tínhamos 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Ele vai formando o abacaxi. Feito isso, então, você vai fazer as quatro correntinhas de espaço. E agora, em vez de você fazer ponto V duplo aqui nos pontos V do meio, você vai fazer o ponto V simples, ou seja, você vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Você vai fazer uma, duas, três, quatro correntinhas de espaço, sempre antes e depois do abacaxi você faz as quatro correntinhas. E vai repetir agora, prendendo com um ponto baixo no primeiro espaço de correntinhas do próximo abacaxi, fazendo três correntinhas novamente, prendendo no próximo espaço, três correntinhas, prende no próximo espaço com ponto baixo, e assim até formar essa próxima carreira. Então, você vai repetir essa sequência por toda a carreira. Depois que nós terminarmos o nosso barradinho, nós sempre sugerimos, quando se termina um barradinho, para que os pontos eles fiquem mais definidos e mais firmes ainda, que você umedeça um paninho, de preferência uma fraldinha, umedeça um pouquinho,
Dobre umas duas vezes essa fraldinha, coloque em cima do seu barrado e passe o ferro a vapor. Não passe o ferro direto no barrado, que ele vai queimar. Você tem que passar sobre a fraldinha umedecida que estará sobre o barrado. O que que vai acontecer? Ele vai firmar mais os pontos, não vai ficar todo repuxado e vai deixar os seus pontos mais firmes, consequentemente, com um barrado ainda mais bonito. Então, você vai agora fazer essa sequência sobre toda a sua carreira. Ele vai ficando assim. Terminada a quinta carreira, observe como já vai ficando o seu barradinho. Então, agora nós vamos terminar a carreira com os dois pontos altos, como você vê aqui. Sempre com os dois pontos altos na borda. Você vai subir agora três correntinhas, virar o trabalho, fazer o ponto alto. Agora o ponto V duplo da lateral. Duas correntinhas, os dois pontos altos ali novamente para formar o ponto V duplo. Só que agora você vai fazer cinco correntinhas. Então você vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco. E vai prender no primeiro espaço de correntinhas do abacaxi. O que vai mudando daqui para frente é só o aumento no número de correntinhas que fica antes e depois do abacaxi. E você vai notar que a cada carreira vai diminuindo esses espacinhos aqui do abacaxi para dar a forma do desenho dele. Então agora você vai fazer as três correntinhas, prender com ponto baixo. Três correntinhas novamente, prender com ponto baixo no próximo espaço. Três correntinhas novamente, prendemos com ponto baixo. Três correntinhas novamente e prendemos aqui no último espaço com um ponto baixo. E agora você vai fazer as cinco correntinhas. Duas, três, quatro, cinco. E vai fazer o ponto V simples sobre ponto V simples. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Agora é só repetição. Cinco correntinhas. E vai prendendo nos espacinhos do abacaxi. Três correntinhas e prende novamente. Então aqui você pode notar que nós ficamos já com menos espacinhos, ó. Nós ficamos com apenas 4, depois nós vamos ficar com 3, com 2 e com 1, até formar o abacaxi, o desenho dele. Então, seu barradinho ele vai ficando assim, dessa forma. Você vai dando uma ajeitadinha nele enquanto você vai fazendo, puxando para que ele fique certinho, para que os pontos não fiquem amontoados. E vai ficando assim. Terminada a sexta carreira, seu barradinho vai ficando assim, dessa forma. Então, agora, você vai começar a próxima carreira, sempre subindo as três correntinhas, virando o trabalho, fazendo o ponto alto da borda, o ponto V duplo, que são os dois pontos altos, as duas correntinhas e os dois pontos altos. E agora você vai fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E você vai prender no espaço do abacaxi, no primeiro espaço, com um ponto baixo. E a repetição como na outra carreira. Três correntinhas, prende com ponto baixo no próximo espaço. Três correntinhas, prende novamente com ponto baixo no próximo espaço. Três correntinhas e prende no último espaço. Ele vai diminuindo, aqui nós temos apenas três espaços de correntinhas. Agora você vai fazer as seis correntinhas novamente e vai fazer o ponto V simples sobre ponto V simples. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Ele vai ficando assim.
dessa forma. Você vai esticando, porque esses pontos vão ficar mais altos que o abacaxi. E vai fazendo por todo o seu barradinho, dessa forma. Terminada a sétima carreira, seu barradinho já está dessa forma, com os abacaxis quase totalmente definidos. Então agora nós vamos para a próxima carreira. Vamos subir três correntinhas, virar o trabalho, fazer o próximo ponto alto da lateral, o ponto V duplo. Vamos completar aqui o nosso ponto V duplo. E agora, nas correntinhas, nós vamos fazer sete correntinhas. Então, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E nós vamos prender no espaço do abacaxi, no primeiro espaço, com um ponto baixo. Três correntinhas agora para os espacinhos do abacaxi. Prende com ponto baixo no próximo. Três correntinhas novamente. Prende com ponto baixo no próximo espaço. Então, aqui nós vamos ficar, ó, com apenas dois espaços no abacaxi. Agora você vai fazer novamente as sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E vai fazer o ponto V simples. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. E agora é só repetição para as próximas sequências. Sete correntinhas antes e depois do ponto abacaxi, ponto V simples sobre ponto V simples. E ele vai ficando dessa forma. Quando nós estivermos terminando a oitava carreira, seu barradinho ele vai ficando dessa forma. Você vai arrumando os pontos, o abacaxizinho, deixando espaço bem certinho para dar o formato correto do ponto. E ele vai ficando assim dessa forma. Agora nós vamos terminar então essa carreira com os dois últimos pontos altos da lateral. Um e dois. E agora nós vamos fazer a próxima carreira subindo as três correntinhas, virando o trabalho, fazendo ponto alto sobre ponto alto, como todas as outras carreiras que nós fizemos. Vamos fazer o ponto V duplo, que são os dois pontos altos, as duas correntinhas e os dois pontos altos, tudo no mesmo ponto de base. E agora nós vamos fazer oito correntinhas de espaço. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E nós vamos prender agora nesses dois últimos espacinhos que nós temos aqui. Então, prendemos no primeiro com ponto baixo. Fazemos as três correntinhas e prendemos no próximo com ponto baixo. E agora nós fazemos oito correntinhas, perdão, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, porque sete foi na carreira anterior. E agora nós fazemos o nosso ponto V simples. Um ponto alto, duas correntinhas e o ponto alto novamente. E agora é só repetição. Agora você vai fazer as oito correntinhas e vai prender aqui também nesses dois espacinhos do ponto abacaxi e o seu barrado ele vai ficando assim dessa forma. Aqui nós já temos o nosso abacaxi formado e nós vamos terminar de fazer essa carreira agora. Terminada então essa carreira que é uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, a nona carreira, seu barrado vai ficar assim. Agora você vai finalizar então o barrado. Aqui nós terminamos com os dois pontos altos na lateral. Você pode arrematar, cortar o seu fio, apertar bem aqui o finalzinho.
E você pode esconder agora essa parte do arremate aqui por dentro de alguns pontinhos, ó, para não ficar aparecendo o nozinho do arremate. Então, você esconde por alguns pontos. Como nós trabalhamos direito e avesso, então, o seu direito vai ser a última carreira que você vai se basear. Então, você vai olhar o direito da última carreira e vai deixar ele para frente. Então, como o nosso direito foi este lado, direito da última carreira, você vai deixar então o fiozinho do arremate para o lado avesso da última carreira. Estica um pouquinho para não deixar franzida a última parte e pode cortar o fio. Então, o seu barradinho abacaxi ele já está pronto. Aqui no início também você faz a mesma coisa com o fio do início, você esconde um pouquinho para não cortar logo lá no, na laçadinha inicial. E depois você corta o fio. Agora o barradinho ele já está pronto para ser aplicado na toalha que você desejar. Só aquela observação que nós queríamos deixar é a seguinte: para que você faça o procedimento que nós ensinamos no início, que é umedecer um paninho, de preferência uma fraldinha, colocar dobrada duas vezes aqui em cima do barradinho e passar o ferro, assim ele vai firmar os seus pontos. E para aplicar na toalha, você pode aplicar com uma carreira de ponto baixo, você vai fazer o caseado na sua toalha, normalmente, caseado que você desejar, e depois você vai aplicar na sua toalha com uma carreira de ponto baixo ou como nós ensinamos em outra aula que nós temos no site, como aplicar um barrado em uma toalha. Então, seu barradinho abacaxi, ele ficou assim, dessa forma. Então, parabéns, você acabou de aprender como se faz um modelinho de barrado com abacaxi.